crianças, jovens, adultos. A festa foi para todas as idades. E desde cedo, o público aguardava ansioso o desfile em homenagem aos 202 anos de independência do Brasil. Eu estava aqui ansioso, eu queria ver o presidente. Eu também estou achando muito legal aqui. Todo ano a gente vem para poder lembrar da nossa independência, né? A gente tem que saber de onde realmente vem a história. Então, vir para cá é como se a gente comemorasse a nossa independência. Então, eu acho super importante todo ano vir. Eu quero... que vai ter os voos, sabe, que vai desfilar os aviões, os helicópteros, essa parte aí eu quero ver. O que, que você está esperando desse desfile? A quadrilha da fumaça, porque eles vão fazer um desenho com fumaça lá em cima. Após o presidente Lula desfilar em carro aberto, um momento especialmente cívico, a execução do hino nacional. Desfile devidamente autorizado pelo presidente, foram mais de 2 horas de cerimônia. Senhoras e senhores, tem início o desfile cívico-militar de 7 de setembro de 2024. Por aqui, desfilaram quase 9 mil pessoas. Dentre elas, atletas do programa de alto rendimento das Forças Armadas. Caio Bonfim, que levou a prata na marcha atlética nas Olimpíadas de Paris, e outros medalhistas dos Jogos marcaram presença. Também teve o grupo que representou o povo do Rio Grande do Sul, alvo de uma onda de solidariedade neste ano, ao passar pela catástrofe climática das enchentes que assolaram o estado. Bombeiros e defesa civil, figuras tão importantes no combate aos efeitos dos desastres climáticos em diversas partes do país, também foram lembrados e homenageados, assim como as forças de segurança. No meio de tantos representantes militares e civis, um ponto alto, sem dúvida, foi a passagem do Zé Gotinha. Carismático, ele empolgou a plateia, que deu tchauzinho em resposta aos acenos do Zé, que é o símbolo do Programa Nacional de Imunizações do Ministério da Saúde. Pouco do mundo também aterrizou no solo de Brasília. Neste ano, 7 de setembro, contou com representantes simbólicos do G20, grupo que reúne as maiores economias do planeta. No desfile foram lembrados os temas que o Brasil quer trazer para o centro dos debates na reunião de cúpula do G20, que vai acontecer em novembro no Rio de Janeiro, sob a presidência inédita do Brasil. O país tem colocado em pauta assuntos prioritários para as nações do Sul Global. Combate à fome, pobreza e desigualdade. Com um sorriso no rosto e bandeirinhas nas mãos, o público aplaudiu também o show da pirâmide humana, formada por 24 integrantes do Batalhão de Polícia do Exército. Já a cavalaria formada pelos Dragões da Independência surgiu encantando a plateia. E para encerrar com chave de ouro, hora de tirar a atenção da avenida e olhar para o céu. O tão aguardado espetáculo da Esquadrilha da Fumaça agitou o público e cumpriu com a promessa de fazer um balé nos ares da capital do país. Desenho de um coração, a esquadrilha saudou o público presente, assim como a democracia e a nossa independência. Desfile encerrado, o presidente Lula foi para onde o público estava. Saudações, abraços e comemoração por mais um 7 de setembro do Brasil.